Conselho amigo de Olegário Mariano: cigarra, levo a ouvir-te o dia inteiro. Gosto da tua frívola cantiga, mas vou dar-te um conselho, rapariga. Trata de abastecer o teu celeiro. Trabalha, segue o exemplo da formiga. Aí vem o inverno, as chuvas, o nevoeiro. E tu, não tendo um pouso hospitaleiro, pedirás, e é bem triste ser mendiga. E ela, ouvindo os conselhos que eu lhe dava, quem dá conselho sente e se consome, continuava cantando, continuava. Parece que no canto ela dizia: se eu deixar de cantar, morro de fome, que a cantiga é o meu pão de cada dia. www.poeteiro.com